A dica que eu quero dar pra vocês é isso daqui, ó. Corte a laser. Talvez você já ouviu falar disso aqui, provavelmente sim. São facas que você encomenda ela e elas já vêm prontas para vocês desbastarem. Sem contar que vocês conseguem colocar coisas bem chamativas, tipo isso daqui, ó. Agro é top. E aí você encomenda uma lâmina que já tem um metal que é muito bom para fazer faca. Esse aqui é o aço carbono 1070. Escolhe a espessura que você quer e você não gasta tempo recortando. Se você, por exemplo, fosse usar material reciclado, corria o risco de ter alguma microfissura e a faca quebrar. Mas esse aqui é um aço virgem, então você não vai ter problema, não vai precisar de normalizar. Tem também as guardas. Você coloca a guarda, aí você não precisa ficar esculpindo guarda, porque você pode escolher o formato de guarda que você quiser, ó. Esse daqui, por exemplo, ó, é um redondinho. Você escolhe o tamanho do buraco. Enfim, você pega e faz a encomenda direitinho, já chega pronto pra você. Só você trabalhar nas peças. Eu vou deixar o contato deles aqui embaixo, tá? Você chama direto no WhatsApp, encomenda direitinho, as lâminas vêm recortadas do jeito que você quiser. Eles já tem um monte de modelo lá que você pode escolher, ou você pode fazer um desenho à mão aí, mandar pra eles que eles replicam e fazem a faca pra você. Isso é muito legal, você consegue fazer o que você quiser, cara, o formato que você quiser, o projeto mais maluco que você imaginar. Você manda, eles recortam a laser. E além das lâminas, ó, tem umas outras coisas lá. Esse aqui é pino de latão, tá vendo? Que você usa pra colocar nos cabos aqui, os pinos. Ó, de alta qualidade também. E esse aqui, ó, foi num preço muito mais em conta do que eu tenho visto por aí, tá? O pessoal vendendo. E a cola também. Pra você colar os cabos, essa daqui é uma cola bem interessante. Porque você não vai ter um vidro muito grande que vai ficar endurecendo, você vai perdendo um monte de cola. Não, você vai ter uma quantidade menor. Você consegue colar vários cabos com uma dessa daqui, ó. Acabou, você joga fora, você abre outro. E tem um preço muito legal. Isso aqui não é caro igual a Araldite, não. Isso aqui é tão resistente quanto, se eu não me engano, até um pouco mais do que a Araldite, tá? E é muito mais barato. E você encomenda tudo junto. Vem tudo junto. As lâminas, isso aqui tudo junto. Um frete legal. Ó, vale a pena, cara. Eu recomendo pra vocês. Não mexe com mais não. Amanhã levantar cedo. Ah? Quer nada. Você não come não? Poxa. Aqui levou a carne de Angola. Você sabe, tem uma hora pra tomar banho. Põe na hora de carne.